tudo bem? Meu nome é Yasmin, seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Hoje conheceremos a história de uma mulher cujos feitos e até mesmo a existência foram desconhecidos para nós durante muito tempo. Quando pensamos em mulheres governando o Egito Antigo, provavelmente Cleópatra é o primeiro nome que vem à mente. Certamente ela é a faraó mais conhecida, contudo ela não foi a única e muito menos a primeira mulher faraó do Egito Antigo. O título de primeira faraó mulher pertence a Hatshepsut, filha de Tutmés I, um dos faraós do Novo Império por volta do século XV a.C. Após a morte do seu pai, Hatshepsut se casa com seu irmão, Tutmés II, sendo que esse morre 4 anos depois. Nesse caso, o herdeiro do trono era Tutmés III, filho de Tutmés II, com uma de suas concubinas. Hatshepsut assume o reino, enquanto o menino, que ainda era uma criança, possuía apenas o título de faraó. Quem governava mesmo era sua tia e madrasta. Isso até funciona durante um tempo, mas não demora muito para Hatshepsut assumir o título de faraó também. A primeira rainha do Egito governou sozinha por 22 anos, liderando um estado riquíssimo. Ela expandiu as rotas comerciais, iniciou obras de embelezamento urbano e construiu templos religiosos, inclusive para o culto a ela mesma. Para assegurar o seu governo, Hatshepsut afastou o Tutmés III, que cresceu e foi instruído distante do trono. Ela foi a primeira mulher a tomar para si os títulos de faraó e divindade viva, e muitas das suas representações em pinturas e estátuas possuem símbolos de força masculino, como por exemplo a barba postiça representando poder. Hatshepsut morre de causas desconhecidas em 1482 a.C. e só após a sua morte, Tutmés III assume o trono após 22 anos sob o controle da sua tia e madrasta. Ele se mostrou inteligente e capaz, conquistando novos territórios e administrando um grande império. Ele também apagou o nome de sua antecessora de documentos e monumentos, mas foi incapaz de apagar a sua existência, já que a verdade veio à tona, ainda que de forma tardia. Gostou desse vídeo? Então deixa nos comentários. É isso, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal se você ainda não é um inscrito, aproveita e ativa o sininho para ficar por dentro, né, de todos os vídeos novos, não perca nada. Um beijo e até a próxima!